Senhores, também não façam essas caras de preocupados. Alguém pode desconfiar. Mário, eu estou nervoso. Quem corre maior risco é o tal cavaleiro, que vai abrir a senzala e soltar os escravos. Mas nós também temos nossas responsabilidades. A nossa responsabilidade é indicar o caminho pro Dimas passar pro irmão do Quilombo. É, e acaba aí. Se vai dar certo ou não, o problema não é nosso. Pedro, quantos dias eles terão que caminhar até chegar a essa tal fazenda? Isso, nós só saberemos quando eles chegarem lá. Se chegarem. Vão ter que chegar à vila. Tem gente nossa esperando por eles lá. Vocês estão se arriscando demais. Essa aqui é a verdade. Agora não há como voltar atrás, seu Augusto. Se eles descobrirem, Dimas? Eles não vão descobrir. As coisas foram muito bem pensadas. Se o irmão do Quilombo conseguir abrir a porta da senzala, os escravos estarão livres. Você viu o Rodolfo, Ruth? Não vi não, Dona Inês. Acho que ele jantou e saiu. E o Bentinho? Também não sei. Deve estar atrás do senhorzinho dele. Os dois nunca se largam. A verdade é que ele já devia estar aqui me ajudando. Podia tocar algum desses processos pra mim. O Rodolfo não está em casa, Fontes. Deixa que amanhã eu falo com ele. Escute, Fontes, eu estou preocupada. Tem alguma coisa estranha acontecendo nessa casa. Em quê? Outra noite eu fui acudir o Ricardo, que estava tendo um dos seus pesadelos. E o Rodolfo não estava no quarto. E já era madrugada. Então, Bentinho, está pronto? Tô, senhor. Tô. Vamos recapitular. O que é que você tem que fazer? Fingir que tô fugindo da senzala pro feitor correr atrás de mim. O senhor pega ele, apanha a chave e abre a senzala. É isso aí. Mas se ele não pegar primeiro? Nós vamos ter que arriscar, Bentinho. Você se lembra bem do Rafael, Bá? Claro que me lembro. Ele era branco. Quase tão branco quanto eu, apesar de mestiço. É, a das duas era bem clarinha, né? Porque era filha de branco com negro. E ele tinha mais sangue de branco ainda por conta do... do tal primo do barão que andava por aqui e que é o pai dele. Ele não podia ter sido registrado como escravo, Bá. Não podia. O meu pai não devia ter feito isso. Ah, mas são águas passadas, filha. Vamos esquecer. Aliás, eu nem sei por que eu sei se você lembrou dele agora. É, eu também não sei. Eu acordei hoje pensando nele, não sei por quê. Eu também às vezes penso nele. Nele e na pobre da Maria das Dores. Se ela fosse menos bonita, talvez não tivesse passado por tudo que ela passou. Muito obrigado, Adelaide. Eu posso me deitar agora, senhor barão? Quando quiser. Boa noite, Adelaide. Esperar um pouco. Está com medo? Só
um pouco.